E é isso aí, galera. Muito bom dia para você que está assistindo aí o Autoplay na TV Tambaú, do Portal T5 e também no nosso canal no YouTube. Está começando agora o Autoplay diretamente de São Paulo, meus amigos. Viemos até aqui testar o Caoa GR Arizo 6 Pro. Mas claro que tem muito mais informações sobre carros, motos e motores. Então dá só uma olhada no que você vai ver no Autoplay dessa semana. Você vai conhecer o Peugeot E208 GT, o primeiro carro 100% elétrico da marca vendido aqui no Brasil. SUV ou hatch? Conheça o novo Citroën C3, que deve desembarcar no Brasil no ano que vem. E mais, aceleramos a nova Toro 2022 com motor Turboflex. E nós vamos te falar tudo sobre esta picape. E vamos começar o programa de hoje falando sobre o lançamento da semana. Desembarcamos aqui em São Paulo para falar sobre um assunto muito importante. Os sedãs médios acabaram perdendo espaço para os SUVs, isso aí já não é segredo para ninguém. Mas existem muitas pessoas que gostam dessa categoria, assim como eu. E a Caoa GR sabe muito bem disso e acaba de apresentar o Arizo 6 Pro, que você vai conhecer daqui a pouco, depois da vinheta. E olha só, o Arizo 6 ainda continua em linha, viu? Continua em produção. E temos aqui uma versão, digamos, mais apimentada, mais equipada do Arizo. Agora, Arizo 6 Pro, que conta com a grade mais imponente, deixou o visual bem mais moderno. A novidade aqui na lateral são as novas rodas com acabamento diamantado e também em preto brilhante, que deixa aí o visual realmente mais moderno e mais esportivo. Agora vamos ali conferir o visual da traseira, que realmente ficou sensacional. Aqui na traseira nós também temos novidades. A tampa do porta-malas agora tem a placa e tem novas lanternas agora em LED, lanternas horizontais que invadem a tampa do porta-malas e são interligadas por esse aplique em preto. E olha só, temos aqui o maior porta-malas da categoria. São 570 litros de capacidade, ou seja, dá para a bagagem de toda a família. Vou cobrir agora o espaço aqui no banco traseiro, porque afinal de contas um sedã médio não deixa de ser um carro familiar. E aqui o banco está ajustado para mim, que tem 1,76m de altura, tem um bom espaço para as pernas, um bom espaço para a cabeça também. Bancos muito confortáveis, apoio de cabeça para todos, cinto de 3 pontos, saída do ar-condicionado aqui para quem vai na segunda fileira de bancos e também uma entrada USB para carregar o celular. Muito conforto para quem vai aqui no banco de trás, mas muita tecnologia embarcada para quem vai ali, ó. No banco da frente, como você sabe, eu sempre falo isso, é o melhor lugar do carro. Olha só esses bancos aqui, muito confortáveis, o desenho muito bonito, muito ergonômico e que deixa você realmente, como é que eu posso dizer? Parece que o carro lhe abraça, entendeu? Temos esse console também que está mais elevado em relação ao Arizo 6, a versão top de linha. E vamos começar aqui falando pelo volante. Volante em couro, com a base levemente achatada, volante multifuncional, tem todos os comandos aqui do computador de bordo e também da multimídia. O grande destaque aqui é o painel de instrumentos 100% digital, que você pode configurar da maneira que você quiser, ou com os mostradores analógicos ou digital. O acabamento do painel, temos aqui, ó, soft touch e também couro nessa faixa central, que também tem uma faixa central aqui, ó, em black piano, reforçando esse requinte, esse estilo do carro, que é realmente uma coisa que os clientes, o público-alvo desse carro, procura. Aqui no centro do painel temos uma central multimídia com 10 polegadas, com Android Auto e Apple CarPlay. Temos freio de estacionamento eletrônico, auto hold, temos o botão aqui da central multimídia. E olha só, uma coisa bem interessante que tem aqui é um botãozinho para você aumentar ou baixar o volume ou desligar a central multimídia. Por exemplo, apesar de ter lá na central multimídia o botão de volume, mas eu realmente prefiro esse botãozinho aqui, é mais intuitivo, acho bem mais interessante. Agora, meus amigos, já falamos demais e você sabe que eu gosto mesmo é de dirigir, então bora acelerar o Arizo 6 Pro. Bom, estamos acelerando aqui o Caoa GR Arizo 6, aqui pelo estado de São Paulo. Essa versão aqui continua equipada com o mesmo motor, 1.5 turbo, com até 150 cavalos de potência e 21,4 kg por força-metro de torque. Associado aqui a um câmbio CVT que simula 9 velocidades. Um casamento perfeito entre motorização e câmbio. O carro realmente muito disposto, muito gostoso de dirigir. Dá vontade de você passar várias horas acelerando aqui o Arizo 6 Pro. Estamos aqui numa rodovia, a vontade que dá é pisar fundo, mas temos muitos radares e isso nos impede de fazer isso. Mas é realmente um carro que ficou espetacular. Uma boa opção para você que procura um sedã médio para colocar na sua garagem.
Bom, temos alguns recursos de segurança também, como alerta de ponto cego, tem assistente de parte de rampa. Ficou devendo sim um ACC, eu acho que seria bacana nessa categoria, nesse sedã, para ele se destacar dos seus principais concorrentes. Ele também vem equipado com controle de estabilidade e tração. Outra coisa bem interessante aqui, ó, é a câmera 360 graus e é realmente algo que facilita muito na hora de você estacionar ou fazer pequenas manobras. Bom, esse carro aqui tem 5 anos de garantia e um dos destaques do Arizo 6 Pro é realmente o custo-benefício. Ele lhe entrega mais itens de tecnologia e segurança e tem um preço bem competitivo se compararmos com os seus principais concorrentes, que são, claro, Toyota Corolla, Honda Civic, Chevrolet Cruze e Volkswagen Jetta. A briga é boa, ele enfrenta concorrentes de peso, mas oferece sim uma boa proposta e é uma boa opção para você fazer o test drive e conhecer também o Kawasaki Arizo 6 Pro. Foram mais de 200 km rodados hoje aqui, tanto eu quanto o Freire Neto do Motores e Ação, nós compartilhamos esse test drive e percorremos no circuito urbano, estrada e até mesmo em estrada de terra. E o carro se comportou perfeitamente, me surpreendeu inclusive aí na estrada de terra, onde não é o seu habitat natural, né? A gente sabe que os sedãs eles são um pouquinho mais baixos, mas o carro se comportou muito bem e valeu até a experiência, valeu até ter se perdido. Agora eu quero saber a sua opinião, você acha mesmo que os sedãs médios vão acabar saindo de cena com o crescimento cada vez mais do segmento dos SUVs ou ainda eles vão resistir por um longo tempo? A gente sabe que esse segmento dos SUVs realmente está crescendo não só no Brasil, mas também no mundo, mas existe sim um público-alvo e a Kawasaki ela não trouxe esse carro à toa, ela sabe para quem está trazendo, ela sabe quem é o público-alvo. E não só ela, mas também outras montadoras insistem aí no segmento dos sedãs médios, como é o exemplo, claro, da Toyota, que mesmo com a chegada do seu Corolla Cross, não deixa de produzir, não deixa de trazer o Corolla Sedan, que é o carro mais vendido da marca e o mais vendido do mundo. É um segmento que já foi muito importante aqui no Brasil, hoje está um pouco menos, um destaque um pouco menor, mas é sim um segmento que eu gosto e eu acho que vale a pena sim as montadoras despertarem um pouco mais para esse segmento dos sedãs médios. É isso, acabamos de testar aqui um test drive de primeiras impressões do Arizo 6 Pro. Uma ótima opção para você que procura um sedã médio para colocar na sua garagem. Agora eu quero saber de vocês aí que estão assistindo esse vídeo. Você colocaria o Arizo 6 na sua garagem ou qual sedã médio você compraria? Deixe seu comentário aqui abaixo e aproveita, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações para receber todo o conteúdo que nós produzimos aqui para vocês. Porque você já sabe, né meu amigo? Tudo sobre carros, motos e motores, você confere aqui no Autoplay. Valeu, fica na paz! E aí pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu tô aqui na Carneiro Nissan para conhecer a edição limitada do Nissan Kicks, o Kicks X-Play. E claro, você vem comigo, vamos nessa? Com apenas 1.350 unidades produzidas, a versão X-Play se destaca pela personalidade única e imponente, como os apliques externos, as rodas escurecidas, o aerofólio, a bancada personalizada, o carregamento de celular por indução e muito mais. E aí, o que achou? Eu convido você a vir conhecer em detalhes a edição limitada do Nissan Kicks, a versão X-Play, disponível para pronta entrega aqui na Carneiro Nissan. Ainda hoje aqui no Autoplay você vai conferir tudo sobre carros, motos e motores. Então dá só uma olhada que você vai ver daqui a pouco, depois do intervalo. Você vai conhecer o Peugeot E208 GT,
o primeiro carro 100% elétrico da marca vendido aqui no Brasil. SUV ou hatch? Conheça o novo Citroën C3, que deve desembarcar no Brasil no ano que vem. E mais, aceleramos a nova Toro 2022 com motor Turboflex. E nós vamos te falar tudo sobre esta picape. Então não sai daí, viu? Daqui a pouco a gente volta. Autoplay. Oferecimento. Multifilme Equipadora Prime. Tudo para o seu carro no conforto do Mag Shopping. Newland. Toyota por excelência. HB20 Creta é na Patel Hyundai, em João Pessoa. Ligue 4020 1717. Família Carneiro. Há 27 anos, paraibana com muito orgulho. Fim da espera! A Peugeot anunciou o início das vendas do E208 GT no Brasil. O primeiro carro 100% elétrico da marca vendido no mercado brasileiro chega com preço de R$ 244.990. O E208 GT é equipado com motor elétrico de 136 cavalos de potência e 26,5 kg por força metro de torque, alimentado por uma bateria de 50 kWh. Essa motorização elétrica faz o hatch da Peugeot acelerar de 0 a 100 km por hora em apenas 8,3 segundos e chegar à velocidade máxima de 150 km por hora. Ele possui três modos de condução: Eco, Drive e Sport. A autonomia é de cerca de 340 km. O E208 GT conta com farol full LED na dianteira, teto solar panorâmico, rodas de 17 polegadas com acabamento exclusivo. O interior conta com a central multimídia com tela de 10 polegadas, compatível com Android Auto e Apple CarPlay, e painel de instrumentos digital iCockpit 3D, carregador de celular por indução, Peugeot Drive Assist e também novas cores. O Peugeot E208 GT inicialmente será vendido em São Paulo e no Rio de Janeiro, mas a marca garante que irá estender a rede ao longo de 2022. Será que só eu fiquei ansioso para conhecer esse carro de perto? Tenho certeza que eu não fui o único. Deve ser uma experiência incrível dirigir o hatch mais bonito do mercado brasileiro, agora com motorização 100% elétrica. Falando em carros elétricos, lá no nosso canal no YouTube, você também pode conferir matérias sobre esses carros. Igual ao Volvo XC40, que chega com motorização 100% elétrica, um design incrível e, claro, um desempenho surpreendente. Olha só, ele precisa de apenas 4,9 segundos para acelerar de 0 a 100 km por hora. E ainda tem um ícone do mercado automotivo que também chega com motorização 100% elétrica. Lindo como sempre, tecnológico como nunca, é o Fiat 500e. Então confira essas duas matérias especiais sobre carros elétricos lá no nosso canal, youtube.com/programaautoplay. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações, porque você já sabe, tudo sobre carros, motos e motores, você confere aqui no Autoplay. Então olha só, chegou a hora de você colocar um Toyota 0km na sua garagem. Então confere aí o recado de Nick Lins. Salve galera, tudo bem com vocês? Olha só, hoje o meu recado aqui é para você que está pesquisando, procurando, pensando em colocar um SUV na sua garagem. Aqui na Toyota Newland tem Corolla Cross para pronta entrega e mais, super valorização na avaliação pelo seu veículo usado. Conforto, tecnologia e espaço interno. O primeiro SUV híbrido flex do mundo, disponível para pronta entrega aqui na Newland. Chama o atendimento online ou visite uma das lojas em João Pessoa ou Cabedelo. E lembre-se, Newland, Toyota por excelência. E é isso aí, meus amigos. Nós também temos um canal de comunicação direto com você que acompanha o Autoplay, que é o nosso WhatsApp. Então mande sua mensagem para 839-9891-8814. E claro, pode mandar sugestões, críticas, fotos, vídeos aí sobre mundo automotivo, carros, motos e motores também. Então participe, porque a sua interação é muito importante para nós. Porque, claro, esse programa não é só feito pela nossa equipe, é feito por você que acompanha o Autoplay aí de casa. Então mande sua mensagem, vou repetir o número, anota aí.
839-9891-8814. E claro, siga o Autoplay aí no Instagram também, underline Autoplay, e o meu Instagram pessoal, segue aí também, @mariosergiopb. E o Autoplay também está no YouTube. Inscreva-se em youtube.com/programaautoplay para você conferir todas as novidades do mundo automotivo. A Citroën começa a renovar sua frota aqui no Brasil com a chegada do novo C3. É isso mesmo, o modelo parou de ser vendido recentemente e já vai voltar ao nosso mercado. Claro, não estamos falando desse C3 aí que aparece na sua tela. A nova geração está bem diferente, plataforma nova, muitas mudanças internas e principalmente no visual externo. Ele vai chegar às lojas da marca no primeiro trimestre de 2022. Mas a Citroën fala em um SUV compacto, para brigar aí com modelos de entrada neste segmento. Mas podemos dizer que ele tem porte parecido com um hatch compacto, estilo Volkswagen Polo, Toyota Yaris e o Kia Rio. O novo C3 vai ser produzido na fábrica da Citroën em Porto Real, no Rio de Janeiro, e alguns países da América do Sul vão receber o hatch brasileiro. Bom, a marca promete um carro bem equipado em tecnologia e que vai surpreender a concorrência. Se for bem parecido com o C3 vendido em outros países, realmente teremos uma boa opção para quem está em busca de um modelo de entrada. Sistema de mídia grande e vários aplicativos disponíveis, podendo controlar também algumas funções como a temperatura do ar-condicionado. A mecânica ainda é um segredo. Tem gente aí apostando no motor 1.6 do Peugeot 208 e também no propulsor aspirado do C4 Cactus. O câmbio automático é certo, mas o novo C3 pode oferecer ainda versões manuais, buscando um público que gosta desse tipo de câmbio ou está interessado mesmo numa opção mais em conta. Muito bom dia, galerinha que está assistindo o Autoplay, trazendo para vocês aqui uma novidade. Novo Onix, tá? Telinha flutuante. A tela que vem original no carro vem igual aquela dali, ó. A que vem, a gente consegue transformar ela para deixar justamente assim. Essa multimídia aqui, ela é uma FastTech de 9, mas a gente consegue fazer ela Icon ou FastTech por R$2.699 em 12 vezes sem juros, se você dividir em qualquer cartão aqui na empresa. Além disso, você vai poder vir para cá aproveitar nossas ofertas de banco de couro, R$950 em 12 vezes sem juros. Dê uma olhadinha aqui no banco que a gente colocou aqui nesse Onix para você ver que top. Perfurado da Gran Couro, com 3 aninhos de garantia. Então quer botar uma multimídia, sair ali do básico para o top de verdade, venha-se embora para cá para a Multifilme Equipadora Prime, que a gente vai ter o maior prazer em atender. De segunda a domingo, todos os dias de 9 às 9 e domingo de 1 às 9 da noite, tá bom? Corre para cá. Multifilme Equipadora Prime. Tudo para o seu carro no conforto do Mag Shopping. Agora chegou a hora de acelerar aqui a nova Toro 2022. Olha só, a Toro ela inaugurou um segmento, o dos SUPs, que é Sport Utility Pickup. Ou seja, resumindo aí, é a mistura de picape com SUV. Então, como disse anteriormente, ela tem essa versatilidade e tudo de uma boa picape e o conforto e dirigibilidade de um bom SUV. Se você me segue aí no Instagram, se não segue, pode seguir, Mário Sérgio PB, tá na tela para você seguir a gente aí também, conferir um pouco mais sobre o mundo automotivo também lá no meu Instagram. Bom, se você me segue, sabe que eu tava sempre de olho aí nos flagras, até corri atrás também da nova Toro enquanto estava sendo testada na BR-101 na ida para Recife, então eu tava muito ansioso para testar aqui o novo motor Turboflex, que era um motor tão aguardado para os carros da Fiat estreia aqui na Toro 2022. Aqui temos o motor 1.3 Flex com 180 cavalos de potência com gasolina
e 185 com etanol, ambos a 5.750 rotações. Lá na tampa da caçamba eu mostrei para vocês que tem uma inscrição Turbo 270. Só que esse 270 não é a potência, na verdade é o torque medidos em newton-metros. Aqui na verdade são 27,5 kg por força metro de torque, já disponível em 1.750 rotações, tanto com etanol quanto com gasolina. As versões com motor TurboFlex tem um câmbio automático de 6 velocidades, que você pode passar marchas aqui na alavanca, é só jogar para a esquerda aqui, ó, e ter todo o controle, ou por aletas atrás do volante. Esse motor deixou a Toro mais esperta, aumentando aí o prazer ao dirigir. Melhorou nas retomadas de velocidade e também nas arrancadas. Ele tem também respostas muito rápidas. Uma das principais características da motorização turbo é ter o torque máximo disponível já em baixas rotações. O 0 a 100 é feito em 11,2 segundos com gasolina e 11 com etanol. Já a velocidade máxima é de 197,5 km por hora com etanol e de 195,5 com gasolina. Uma coisa que vale a pena ressaltar na Nova Toro também é a questão do isolamento acústico, tá muito bom, os carros da Fiat se destacam muito nesse quesito. E também não tem como falar da suspensão, que é muito eficiente e leva muito conforto para quem está dirigindo e também para os passageiros. Afinal de contas, estamos falando aqui de uma picape monobloco, né? Ela tem essa característica de ter uma dirigibilidade semelhante a um carro de passeio. Agora, o que todo mundo quer saber, como é que é o consumo da Nova Toro 2022 equipada aqui com motor TurboFlex? Olha só, nós fizemos dois testes, tanto com etanol quanto com gasolina. E olha só os números do nosso teste. Com etanol, o consumo foi de 6,6 km por litro na cidade e 8,3 na estrada. Já com gasolina, o consumo ficou em 9,5 km por litro na cidade e 10,8 na estrada. E claro que a segurança é outro assunto que não ficou de lado aqui na Nova Toro 2022. Além do controle de estabilidade, controle de tração, airbags por todo lado aqui, deixando o carro bem mais seguro, a Nova Toro passa a contar com sistemas, digamos, semi-autônomos, como, por exemplo, o alerta de colisão frontal. Outra coisa também é o alerta de mudança de faixa com correção. Ele não é apenas um sinal sonoro ou uma luzinha no painel. Ele realmente corrige, sim, a trajetória. Ou seja, você está aqui na faixa e, sem querer, invadiu a faixa do lado sem sinalizar, ele faz a correção para que você volte para a sua trajetória. Claro, levando assim mais conforto e segurança para você e para sua família. A Fiat Toro chega à linha 2022 em 5 versões: Endurance, Freedom e Volcano, além de Ultra e Ranch, e 3 opções de motorização. O motor 1.8, que estava presente na geração anterior, continua, mas equipando apenas a versão de entrada. A grande novidade é o motor TurboFlex, com até 185 cavalos de potência. E o motor turbo diesel está disponível nas versões com tração 4x4. Fiat Toro criou um segmento e mostrou o caminho que os concorrentes devem seguir. Prova disso é que estão surgindo por aí as anti-Toro. A Volkswagen, por exemplo, vai trazer a Tarok, uma picape que também vai ser maior do que a Saveiro e menor do que a Maroc. A Ford estaria planejando a Maverick, também uma picape menor do que a Range, para enfrentar a Fiat Toro. Além disso, também tem a picape Santa Cruz, que não está confirmada para o Brasil. Mas será que tem espaço para elas ou a Fiat Toro vai continuar na liderança por muito tempo? Deixe seu comentário aqui abaixo. E claro, não esquece de deixar o seu like e também de se inscrever no nosso canal. Porque você já sabe, tudo sobre carros, motos e motores, você confere aqui no Autoplay. Valeu, fica na paz. É isso aí, galera, chegando aqui na Pátria Hyundai. Tudo bom, Emerson? Tudo bem, Mário, graças a Deus. Eu vim conhecer a grande novidade, que é o Hyundai Creta 2022. Pois é, né? Verdade, a gente tá aí com essa máquina aí. Os clientes estão ficando aí surpreendentes com tanta elegância que o carro tá. E pode ter certeza que o carro tá magnífico. Agora ele chegou com um novo design, cada vez mais ousado, novo interior e tem também nova motorização, não é isso? Isso mesmo, a gente tá com a motorização 1.0 turbo, que é o motor TGDI. Era algo muito aguardado para o Hyundai Creta, justamente essa motorização turbo que entrega aí o torque já em baixas rotações, tem 120 cavalos de potência, então sim, é realmente um motor muito disposto. Agora falando um pouco mais sobre o design, que agora está mais ousado, está a cara da Hyundai. Exatamente. Não é isso? E a galera gostou muito. Exatamente. Sofisticação do carro não se fala. Desempenho, como eu falei anteriormente, e o design do carro está extraordinário. Você vê que a grade está totalmente diferente do que a grade anterior. Tanto a parte da grade como também dos faróis está totalmente diferente. Os faróis, ele está aí com
aqui no modelo que a própria Hyundai já falou, que é o modelo Boomerang. Tanto na dianteira quanto na traseira, tanto, né? Tanto na dianteira como na traseira, exatamente. E aí o cliente às vezes dá aquela vontade de pegar para ver se joga o Boomerang, mas não é. Mas o carro realmente está com design aí totalmente futurista, que é uma tendência, eu acho, que acredito no mercado hoje. É isso aí, do mercado de SUVs. A galera que compra SUV realmente quer esse design mais ousado, mais futurista. Mas também tem novidade no interior, não é isso? Exatamente. O interior ele está com uma tecnologia totalmente diferente da minha versão anterior. Tecnologia com GPS integrado, comando de voz, câmera 360 graus, câmera de ponto cego. Então, tecnologia tanto também como ganhou mais espaço no interior. A tela de 10 polegadas, uma tela magnífica, como também, o que a gente não pode deixar de falar, que é a surpresa que a Hyundai deixou aí para a última hora para falar, que é o teto solar, o teto panorâmico. Exatamente. Coisa que ficou aí surpreendente e hoje você tem aí essa belezinha com teto também, panorâmico também. É isso aí. Olha só, semana que vem aqui no programa Tuplay vai ter o test drive. Nós vamos testar aqui a versão com motor 1.0 TGDI e mostrar tudo o que o novo Creta traz para você. Ele está disponível em quatro versões. Quatro versões. Comfort, Limited, Platinum e Ultimate. Exatamente. As quatro versões, as três primeiras com motor 1.0 e a Ultimate com motor 2.0 aspirado. E um pouco mais potente também. E um pouco mais potente também. É exatamente. Então, nós queremos convidar você que está assistindo o Autoplay aqui nessa manhã de sábado a fazer o test drive do novo Creta 2022. Como é que faz? Quem está assistindo e quer fazer o test drive? Qual o procedimento? Simples, coisa bem simples. Vem aqui, fala com a recepção, as meninas vão atender vocês e vai passar para um vendedor. O vendedor, muito rápido, vai direcionar carro que vocês querem fazer test drive e vai andar em qualquer carro, tanto Creta quanto HB20, o carro que vocês quiserem, a gente vai fazer test drive. Pode ter certeza que o atendimento aqui é de primeira linha. E muito em breve você pode ter esse lindo carro aí na sua garagem. Exatamente. Olha só, o endereço é muito fácil, BR-230, sentido João Pessoa, Cabedelo. E o telefone qual é? 4020-1717. É isso aí, então siga a Pátio Hyundai no Instagram, @PátioHyundai, que tem sempre grandes ofertas pra vocês. HB20 Creta é na Pátio Hyundai, em João Pessoa. Ligue 4020-1717. E claro, se você quiser rever alguma matéria exibida no programa de hoje, é muito fácil. Acesse portalt5.com.br ou nosso canal, youtube.com/programa Autoplay. Sintonize a Jovem Pan João Pessoa 102.5 FM através da rádio ou no aplicativo que você pode baixar aí no seu smartphone, beleza? Todos os dias nós estamos lá trazendo as principais novidades do mundo dos automóveis. Sintonize, viu? 102.5 FM é Jovem Pan João Pessoa. E claro, acelere com a gente todos os dias lá no Instagram, _autoplay e Mário Sérgio PB. Galera, fica agora com Tambaú Imóveis e Negócios. Nós voltamos no próximo sábado, 8h30 da manhã, aqui na tela da TV Tambaú SBT. Valeu, fica na paz. Autoplay. Oferecimento Multifilme Equipadora Prime. Tudo para o seu carro no conforto do Mag Shopping. Newland, Toyota por excelência. HB20 Creta é na Patel Hyundai, em João Pessoa. Família Carneiro, há 26 anos, paraibana com muito orgulho.